Camisa de time, cabelo disfarçado, bigode de louco. Boa tarde, meu nome é Estela Correia, sou do segundo ano D. Vou começar falando um pouco para vocês da vida de Thomas Young. Thomas Young foi um físico, médico e egiptólogo britânico. Em 1801, foi nomeado professor de filosofia natural, conhecido pela experiência da dupla fenda, que possibilitou a determinação do caráter ondulatório da luz. Thomas Young nasceu em 13 de junho de 1773, em Milverton, Reino Unido. Faleceu em 10 de maio de 1829, em Londres. Conjugue Elisa, de 1804 a 1829. Pais, Thomas Young e Sarah Davins. Formação escolar. Escola de Medicina da Universidade de Edimburgo, de 1794 a 1795. Young exerceu a medicina durante toda a sua vida. Primeiros trabalhos sobre o cristalino com 26 anos de idade, mas ficou conhecido por seus trabalhos em óptica, onde ele explicava o fenômeno da interferência e em mecânica. Pela definição do módulo de Young, ele se interessou também pela egiptologia, participando do estudo da pedra de Rosetta. Era considerado um gênio poliglota, falava 14 línguas, dominava a física, os clássicos, histórias, construía instrumentos e era conhecido como o homem que tudo sabe. Boa tarde, meu nome é Maria Elisângela. Vou continuar falando sobre Thomas Young, da disciplina de física do professor Tobias. Nascido em uma família de rico em 1773, na aldeia inglesa, foi o primogênito dos 10 filhos, passando seus primeiros 7 anos de vida na casa dos avós maternos. Isso incentivaram a sua curiosidade em todas as direções. Lia com facilidade. Aos 2 anos seguintes, foram passando em diversos internatos. Por fim, aos 13 anos, deixa a escola em Dote. Young, entre outras obras principais, matemática, ótica de Newton, quanto estendeu seu relatório de língua, e ele optou por ser médico e partiu para Londres. Em 1792, no ano seguinte, leu seu primeiro revisão científica, Observações em Visão, perante a Real Sociedade. Seu relatório teve como consequência a sua eleição como membro da Real Sociedade em 1794. Boa tarde, meu nome é Laura Fábio. Eu vou continuar falando sobre a vida de Thomas Young. Passaram-se vários anos de estudo médico em Edimburgo, onde redigiu uma dissertação sobre a produção humana do som. Em 1797, Young voltou à Inglaterra e para a Cambridge University para seu mestrado. Volta para os títulos de doutor de medicina. Em 1800, Young recebeu o convite para lecionar física na Royal Institute e aceita. Em 1802, antes de se demitir, alegando que o cargo interfere na sua prática da medicina, proferiu 31 palestras na instituição. Essas palestras foram publicadas em 1807. As palestras de Young abrangeram o que deve ter sido a maior parte de conhecimento científico da época: gravitação, lei de Newton, o sistema solar, vida animal, reino vegetal e máquinas, hidrolações, compitária, natureza do som e da luz.